bom? Hoje eu tô aqui pra fazer um look pra Sil, que ela me pediu, é um smokey marrom, eu não sei se tá pra ver que é marrom, mas é marrom. E vamos lá, aplicar um primer em toda a pálpebra até a sobrancelha. E também aqui embaixo, nos cílios. E aí, como base do marrom, eu vou usar aqueles lápis jumbos da NYX na cor marrom. Esse aqui é o Dark Brown. Só dar uma esperada pra secar um pouquinho. Então, aí eu vou passar ele com um pincel. Céu fofinho, esse aqui do Boticário, eu vou esfumar ele em toda a minha pálpebra. Eu só tô fazendo essa base marrom pra ele poder ficar bem marrom mesmo. Mas você pode pular essa parte e fazer direto com a sombra. Pronto, tá vendo? Putz. Pronto, bem espalhadinho. Toda a pálpebra. E aqui assim eu dei uma esfumadinha. E aí a gente vai pegar o marrom. O marrom que você quiser, eu vou usar esse marronzinho aqui. E vou aplicar na minha pálpebra com um pincel, em toda a pálpebra, em cima dessa base que eu fiz. Pronto. Sei porque parece que o cílio tá meio preto em vez de marrom. Mas enfim. Aí eu vou pegar um pincelzinho de esfumar e vou pegar uma sombra marrom, um tom mais claro. Essa daqui. Pegar um pouco aqui assim. E vou esfumar aqui assim no côncavo. Junto com essa marrom escura. E aí, como iluminadora, eu vou usar um amarelo clarinho. Esse aqui. Vou pegar com um pincel limpo e vou aplicar aqui na margem da sobrancelha. Vou usar um amarelinho porque eu acho que vai ficar mais natural do que um branco. E eu já aproveito e dou aquela misturada aqui no côncavo. Fazer, pegar um marrom mais escuro, vou usar esse marrom aqui que tem uns brilhos dourados, ele é quase preto, e eu vou pegar com um pincelzinho, aquele pincel
passei a sombra marrom médio. Eu vou passar um pouquinho dela por cima, assim. Só um pouquinho mesmo desse marrom. Esfumei. E aí eu vou pegar o marrom médio, que é aquele do Boticário. Vou pegar um pincelzinho firme e vou delinear os meus cílios inferiores. E aí a gente vai pegar a sombra iluminadora com um pincelzinho pequenininho e passar aqui no cantinho pra dar uma iluminada. Os dois olhos estão iguais e é só passar o convex e o rímel. Prontinho. Espero que vocês tenham gostado, principalmente você, Silvia.